melhor preço do lugar. Mercadinho Gomes, você vai encontrar. É o mercadinho mais barato do lugar. Climatizada, venha ver. Mercadinho Gomes, tudo em gêneros alimentícios, materiais de limpeza, frios, bebidas e uma linha completa de cosméticos. Aceitamos todos os cartões. Mercadinho Gomes, localizado na Avenida Alberto Bona, número 7, centro, telefone 3252-1826, em Campo Maior, Piauí. O trabalho pro mercado pro forró, especialista em motos de Campo Maior. Na Mil Motos tem tudo o que você quer. Peças originais, descontos especiais, pode pagar como quiser. Visa e Becred Shop Mastercard, até 6 vezes podemos parcelar. No centro, Rua Alberto Bona, 108, anote pra ligar depois. 3252-2878. Mil Motos rodando com você, fazendo do seu transporte um grande prazer. Ferro para toda obra é na Brasil Ferro. Temos cimento poti, treliças, metalons e ferro em geral. Aceitamos todos os cartões e à vista você tem 10% de desconto. Brasil Ferro, na Rua Afonso Pena, número 80, no centro de Campo Maior. Informações 994837700, 98103-4319 e 3252-3790. Marmoraria Campo Maior, mármores e granito. Trabalhamos com pias, batentes, soleiras, mesas, túmulo, balcão e escada. Marmoraria Campo Maior está localizada na Rua Mulata Lima, número 104, próxima à curva do Mucuripe, bairro Cidade Nova, em Campo Maior. Fone é 99406-9320 ou WhatsApp 981-13-3203. Marmoraria Campo Maior, aceitamos cartão e parcelamos para você. Se o compadre não tá vendo, me enxergando mais direito, pra esse caso só tem um jeito. Seus olhos precisam de um doutor que lhe faça um bom tratamento da catarata. Uma referência que é 10 anos, Hospital de Olhos, Luiz Castelo Branco. É referência, é confiança, experiência e segurança. Hospital de Olhos, Luiz Castelo Branco. 10 anos de credibilidade em cirurgia da catarata. Hospital de Olhos, Luiz Castelo Branco. Maravilha! Maravilha, maravilha! Noite maravilhosa, hein? Noite linda! Hoje é segunda-feira, começo de semana. Estamos aqui mais uma vez ao vivo e a cores, aqui na TV Web Gene Papo. Hoje tem, mais uma vez, tem nosso TBT do Web Show. Amanhã tem Pior Forrozeiro, tem Cowboy, tem Marco Pancadão. É, meu amigo, tivemos ainda esse final de semana aí na sexta-feira. O desafio Cowboy versus Raimundão. Já tem uma matéria aí dessa luta, desse combate do século entre Cowboy e Raimundão. Tem também notícias, tem também os destaques do futebol, né? E você compartilhando nosso link aí, nosso web show em todos os grupos de Facebook, grupos de WhatsApp. Já estamos ao vivo e a cores em nome de Hospital Luiz Castelo Branco, referência em todo o território dos carnaubais. Que maravilha! Em nome também de Mil Motos, Mercadinho Gomes. Em nome também de Finsol, Pax União. Em nome de Cardoso Supermercado, entre outros colaboradores. É o nosso web show que está apenas começando aqui na nossa TV Web Gene Papo. Que maravilha! E compartilha aí, galera, em todos os grupos. Grupos de Facebook, grupos de WhatsApp. Já estamos ao vivo e a cores aqui na TV Gene Papo. E vamos lá começar. Tem TBT, né?
Tem TBT, libera o TBT do Abel Show, hein, Marcos? Você é uma polícia, Letícia, Letícia. E você vai com aquele mototaxista, Letícia, Letícia. Vou com você ou com a polícia? Olha a mãe Neide, irmã Gabriela, meu pai Juba aí, olha Fortino. Porque você foi me iludir, falando que iria voltar. Tu me deixou aqui sozinho, comprei uma sombras pra gente tomar. Tô te esperando aqui no bar, e marcou 7 horas, já são mais de 11. Pensa que eu não vi você passar, na moto amarela, tatuagem eu conheci de longe. Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, saiu do bar com Washington Setuba. Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? Galera do grupo dos vaqueiros. Letícia, Letícia, saiu do bar com você ou com a polícia? Um programa aí com o Nego. A novinha, eu digo assim: ela gosta de gasolina, mas ela gosta de gasolina. Quando eu ligo no paredão, as novinhas ficam loucas na pegada do vaqueiro. Ela se liga na pegada do patrão. Entra na minha Hilux, sabe por que eu digo assim: gosta de gasolina. E elas gostam de gasolina. Tu gosta de gasolina. Mas elas gostam de gasolina. Hilux, a novinha gosta, só porque tenho dinheiro, eu sou vaqueiro da roça. Ela não gosta de cavalo, só na minha Hilux. Quando eu pego a novinha, eu digo assim: gosta de gasolina, mas ela gosta de gasolina. Quando eu ligo meu paredão, a novinha fica louca na pegada do vaqueiro. Ela se liga na pegada. Entra na minha Hilux, sabe por que eu digo assim? Elas gostam de gasolina. Gosta de gasolina. Elas gostam de gasolina. Gosta de gasolina. Gosta de gasolina. Gosta de gasolina. Gosta de gasolina. Essa tua sequência de sentada me excita. Adoro quando você vem pra mim, com seu sorriso que me faz feliz. Vem, senhorita, essa tua sequência de sentada me excita.
galera do Sítio Coqueiro Verde de Teresina, Piauí. Adoro quando você vem me ver, o seu jeitinho me faz feliz. Ó, senhorita, essa tua sequência de sentada me excita. Agora quando você vem pra mim, o seu jeitinho que me faz feliz. Vem, senhorita, essa tua sequência de sentar, diz meu mãe, diz mamãe. Alô, Raquel, aquele abraço, Raquel, galera aí na Guabiraba, curtindo o forró dos garotos, no CPG de Papo Web. Alô, mamãe, um abraço, mamãe, tchau. Seu João Boim! Show! Mais uma! Beleza demais, vamos tocar mais um aí, a galera tá gostando aí, então arreia. Vamos! Tá com o pau pra frente aí, não, pai? Arreia, menino! Arreia, mano, minha cara! Arreia, Marta! Aí, grande abraço a toda a galera aí que tá curtindo a gente aí, compartilhando o programa aí, que o negócio aqui é show! Tá apenas começando! Vou começar a mexer no coração da galera aí, vai lá! Olha os garotos ao vivo! Abraço, galera da Baixa Funda! Sua ausência tá fazendo mais estrago que a sua traição. Lelelele, minha cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão. Seu perfume tá impregnado nesse quarto escuro. Que saudade desse cheiro de cigarro e desse álcool puro. Rita, eu desculpo tudo. Ô, Rita, volta desgramada. Alô, Maninho. Volta, Rita, que eu perdoo a faca. Ô, Rita, não me deixe. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Ô, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a faca. Ô, Rita, não me deixe. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Galera do Saquarema, aquele abraço. Bora, galera do Carcará. Galera da Boa Vista. Sabe o quê? Sua ausência tá fazendo mais estrago que a sua traição. Vai lá aqui. Lê, minha cama já de tamanho sem você. Sem você no meu colchão. Seu perfume tá impregnado nesse quarto escuro. E saudade desse cheiro de cigarro e desse álcool puro. Rita, eu desculpo tudo. Vai, aqui. Ô, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Ô, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Ô, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Ô, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Bora, meu parceiro, Fecinho do Lima, aquele abraço. Daqui a pouco tem participação do nosso amigo Jesus Couve. Sabe o quê? Eita, negócio grande. Eita, rapaz, que agora é pra vocês, pode ficar aí. Atenção, Lourinho. Não importa, hoje já passou. O que importa é saber pra onde vou. Da senhorita, o que eu tenho é quase nada. Mas tenho o sol como amigo. Traz o que é teu. Vem morar comigo. Tem uma palhoça no canto da serra. Será nosso abrigo. Faz o que é teu e vem correndo. Vem morar comigo. Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. E se for preciso, a gente aumenta depois. Tem um violão que é pra...
sei que é sua. Vem morar comigo, nega senhorita. Vem morar comigo, oh, oh, oh. Comigo, doce nega senhorita. Vem morar comigo. Meu parceiro Evandro Saquarema. Quem me dera saber nesse instante por onde ela anda. Mas vamos aí. Infelizmente alguém sabe e não quer me dizer. Meu primano, aquele abraço, mano. Que os passarinhos que voam distante. Alô, Gabriela, meu bem. Sabe muito bem onde anda você. Alô, Naira, Micael, Rosana. Sabem muito bem aonde anda você. Vai lá buscar ela, passarinho. Traz essa mulher pra perto de mim. Se você trouxer, lhe pagarei bem pago. Darei minha gratidão em você jamais. Ai do meu coração. Darei minha gratidão em você jamais. Sai do meu coração. Meu parceiro William. Sem essa mulher não consigo viver. Vou mais pra minha casa, levo tempo em beber. Só uísque. Se ela não voltar, sou capaz de morrer. Se ela não voltar, sou capaz de morrer. Exatamente. Vai lá buscar ela, passarinho. Traz essa mulher pra perto de mim. Bora, Chico. Se você trouxer, lhe pagarei, lhe pago. Meu parceiro, meu primo Zé Armando. Minha gratidão em você jamais sai do meu coração. Darei minha gratidão em você jamais sai do meu coração. Bora, Peba do Guarani. Eita, minha, o forró dos garotos. Pra boca, cara. Eu quero dizer que ninguém no mundo vai te amar assim. É tanto amor que esqueça até de mim. Você tem casa branca nesse meu coração. Eu amo, eu estou de confiar, me entregue suas. Alô, com o Mate Cate, aquele abraço. Bora, Fortino. Que ninguém no mundo vai te amar assim. Não vai te amar assim, não. É tanto amor que esqueça até de mim. A gente toca uma banda também, né? É. Na mesa de um bar. E loiras geladas vem me consolar. Qualquer mulher é sempre assim. Vocês são todas lindas, cheirosas, gostosas, maravilhosas. Depois não querem mais, agora eu sei. Passei por cada papel e rastejei. Tentei entrar no teu céu, agora eu sei. Passei por cada papel, me embriaguei. E acordei num bordel. Um água, por favor, um água, garçom, um água. Quero mais! Muito mais! Vamos molhar a goela, vamos tomar essa loura gelada gostosa que hoje é sexta-feira. Na madrugada, na mesa de um bar, loira gelada. Doutor Denilson, aquele abraço! Passei por cada papel e rastejei. Passei por cada papel, me embriaguei.
Isso é forró dos garotos, diferente pra você. Bora de corrondão, meu parceiro. Isso. É bom demais. É bom demais. É bom demais. É bom demais. Só o palhaço que vê vocês. O ZN Moto. Meu parceiro Cláudio C. É o Cláudio. Galera do Rancho Negro Feliz. Meu parceiro Zé Cornélio. Mais sucesso aí. Mais uma. Para Raquel. Raquel gosta, Raquel gosta. Dança, Raquel. Só fala os galetos ao vivo. Bora, Jumbo aí. Bora, Neide. Por onde tu andas que não vem mais me ver? No mesmo lugar espero por você. Bora, mano, Vitros! Um abraço! Eu te acompanho. Bater saudades, vem me procurar. Ah, eu vou te amar, vou te amar, vou te amar. Vou te chamar de papaizinho quando você precisar. Vou te amar. Quando você precisar. Por onde tu andas que não vem mais me ver? No mesmo lugar espero por você. Alô, Mariane, papatião. Eu te acompanho. Ter saudade, vem me procurar. Ah, eu vou te amar, vou te amar, vou te amar. Vou te chamar de papaizinho quando você precisar. Vou te amar, vou te amar, vou te amar. Vou te chamar de papazinho quando você precisar. Show essa noite maravilhosa de segunda-feira. Os garotos, né? Os garotos. Aqui na nossa TV Web Genipapo. Que maravilha, hein? Show de bola, show de bola, show de bola. Você ligadinho aqui na TV Web Genipapo. Deixa eu abrir agora aqui o portal da TV Genipapo. Com notícias atualizadas para você, notícias, mas o Costa de Máximo Notícias do governo do estado do Piauí. O prazo para pagar o IPVA com 10% de desconto termina na quinta-feira, dia 29. O governo do estado, por meio da Secretaria de Fazenda, Cefaz, informa que termina nesta quinta-feira, dia 29, o prazo para pagar o IPVA 2024 com desconto de 10%. E quem optou pelo parcelamento também vence no mesmo dia, na mesma data. O prazo de vencimento do boleto da segunda cota do imposto, né? É importante não deixar para a última hora e ficar atento para não perder esse prazo, que é o último a oferecer descontos para pagamento da cota única. E para quem faz a opção de pagar o IPVA parcelado, vale alertar que só receberá o documento do veículo se todas as cotas estiverem
pagas. Portanto, é importante que o contribuinte fique atento e em dia com o fisco estadual, a fim de que possa transitar livremente com o seu veículo. Alerta a superintendente da Receita Estadual, Graça Moreira Ramos. Tá aí. Termina quinta-feira, dia 29, o prazo para você, meu amigo, para você, minha amiga, pagar o seu IPVA com 10% de desconto. Tá aí, então, é o governador Rafael Fonteles dando essa oportunidade para você atualizar o IPVA do seu veículo. Grande governador Rafael Fonteles, tá aí. Meus amigos internautas, vamos agora direto e reto trazer os destaques do futebol. Os destaques do futebol aqui no nosso web show, começando com o futebol piauiense, porque tivemos a definição dos semifinalistas do Campeonato Piauiense de 2024. O Altos jogou ontem contra o Fluminense do Piauí, não tomou conhecimento do Fluminense e venceu pelo placar de 3-0. Quem jogou ontem também foi o River, que jogou contra o Coriçaba em Floriano e venceu pelo placar de 2-1. Tivemos no sábado em Piripiri, 4 de julho e Parnaíba empataram em 0-0. E em Picos, o Oeirense venceu a Sociedade Esportiva de Picos pelo placar de 2-1. E aí agora temos a definição dos dois rebaixados para o Campeonato Piauiense de 2024, né? De 2025, né? Foram rebaixados a equipe da Sociedade Esportiva de Picos e a equipe do Coriçaba de Floriano. Portanto, aí já conhecemos os dois rebaixados e já conhecemos também os quatro finalistas do campeonato, os quatro semifinalistas do Campeonato Piauiense de 2024, né? O que falta se definir é somente a ordem dos jogos, né? Vamos ter aí River, Oeirense, Parnaíba e Altos. Esses quatro times vão decidir quem será o campeão piauiense de 2024. Com relação ao futebol nacional, deixa eu entrar aqui no GE, na página do Globoesporte.com. Meus amigos internautas, ó. Flamengo jogou ontem com o Fluminense pelo Campeonato Carioca e venceu o Fluminense pelo placar de 2-0. O jogo foi no Maracanã ontem. Campeonato Paulista, o Corinthians perdeu para a Ponte Preta pelo placar de 1-0 no seu estádio, lá na Arena de Itaquera. Ponte Preta 1, Corinthians 0. Campeonato Gaúcho, estão jogando nesse momento São José e Novo Hamburgo, vão empatando em 0-0. Jogo válido pelo Gauchão 2024. Que mais tem aqui de destaque? É isso aí, que mais? Ó, tivemos no sábado o desafio entre Popó e Bambam. Popó e Bambam afirmam ter recebido valores na casa dos milhões, é verdade, né? O duelo entre Popó e Bambam no Fat Music Show 4 durou pouco, né? Mas tudo indica que rendeu muito em termos financeiros. O nocaute em 36 segundos do tetracampeão mundial de boxe no ex-BBB, no último sábado em São Paulo, trouxe um rendimento na casa dos milhões para ambos, segundo os lutadores. Já fiquei sabendo aqui que o Bambam ganhou mais de 10 milhões. Não, se o Bambam que perdeu ganhou mais de 10 milhões, o Papo deve ter ganhado... Não, o Bambam ganhou 10 milhões, né? Então o Papo deve ter ganhado aí no mínimo uns 15 milhões, né? Muita grana aí nesse desafio entre Cowboy e o Bambam. Aliás, Cowboy não, rapaz. Cowboy não foi quem sabe. Cowboy entre o Bambam e o Popó. Agora tivemos também o nosso desafio local. Aqui em Campo Mauá, na última sexta-feira. A nossa noite de sexta-feira foi bastante movimentada com o desafio entre... Faz o corte aí. Tivemos na sexta-feira, meus amigos internautas, lá na Arena Bonões, o desafio do século entre Cowboy e Raimundão do Copa. A TV Jorge Papo esteve lá fazendo a cobertura. Ó, e, aliás, amanhã vamos acertar aqui a revanche entre Raimundão e Cowboy. Já estamos aí organizando aí a revanche entre Raimundão e Cowboy.
tem outros desafiantes também querendo encarar o cowboy. Um deles é o Pancadão. Estive no Santa Cidade hoje, apareceram muitos e muitos para encarar o cowboy. Mas tudo calma, hein? Tudo tem que ser decidido com calma. Porque realmente, né, o negócio é sério. Vamos lá! Sexta, a noite de box, lá na Arena Bonões. Bem, estamos aqui, meus amigos internautas, ó, pelas imagens você observa a Arena Bonões lotadinha, a galera por aqui, ó, quero ouvir o grito da galera, vai lá! Ramondão, como é que é? Você se preparou bem para esse desafio? Desafio que eu estou preparado faz dia. Desde o primeiro dia que ele me desafiou, eu estou preparado para pegar o cowboy. Gravem o que é que eu estou falando. Depois vocês vão ver. Vocês vão, como o Johnny vai gravar aqui, eu vou espancar o cowboy quase à morte. É mesmo, Ramondão. Você está preparado? Não, ele vai me pagar toda a raiva que ele já me fez. Ramondão, e aquele vídeo com o chinelo, como é que é? Na hora de tirar a luva, vou tacar na cara dele só de chinelo para ele aprender. Cowboy, preparado, né? Tá? Preparado. Se preparou bem. Então você não tem esse negócio de medo, não? Não tenho medo. Tenho medo de mim, viu? De jeito nenhum. Pera aí, cowboy. Soltando foguete. Cowboy. Essa história do Raimundo bater você em chinelo é só onda, né? Só conversa, não existe não, viu? Não existe não, é só conversa. É só box. É, só isso mesmo. Cowboy preparado, já tem cowboy Raimundão aqui na TV Júnior Papo. Chama. Começar o desafio do século, cowboy Ramondão. Expectativa positiva para um duelo equilibrado. Chama o desafio do século, Uris, hein? Começar. Agora sou eu e você, meu gostoso. Também de você não, amigo. Oi. Relaxa. Eu só tô me aquecendo, porra. Por que você vem assim doido, hein, velho? Por que você vem assim nervoso? Olha aí. Você me pegou em um dia que eu tô bom. Você me pegou no dia errado, meu irmão. Agora vai pegar na boquinha. Oi. Cowboy Raimundão. Raimundão e cowboy. O Raimundão tá contado. A luta vai recomeçar, olha aí. Cowboy Raimundão, olha aí. É isso aí, filho, comigo não tem brincadeira mais não. A brincadeira já acabou faz tempo. Vai lá, brinca aí, pode bater. Bate aí, o pai segura. Opa, Raimundão tá se esquivando bem. Chama, Raimundo. Raimundão se esquivando bem. Olha aí. Raimundão se defende muito bem, galera. Olha aí. Será que vamos ter nocaute? Opa, cuidado. Olha. E ataca bem. É, cowboy realmente parece que até o momento... Volta que eu não acabei contigo, não. Você vai deixar assim do jeito que tá? Vai pegar o tigre. Tô aqui, eu tô na play. Travar o combate. A vantagem de... Pra isso, pô, o cabo tá doido, pô. O cabo tá pesado. Especialmente é do Popó. Delicada pro Brasil. Caralho, é muita informação, porra. Pera aí, amigo. Peguei o esquema. Aí, Raimundão do copo. Vê se é uma luta, hein? Vê
venceu a luta, parabéns. Obrigado, Johnny. Não ganhou a luta. É, a gente vem treinando, não precisa ser ator. Todo mundo vê aí, a gente sempre tá treinando. O psicológico da gente também, que é muito importante. Claro, pra ganhar essa luta aqui. Que esse povo vem pra cá pra ver pancadaria. E realmente vira. E a gente tá aqui toda hora pra isso. Ele é mais pesado que eu, ele é maior. E aí, dois lutadores, pra depois de 10 dizer, aí, sem intrigar dos dois, não. Nós somos amigos. É verdade, é verdade. Tá aí o desafio do Sacro Raimundo do versus Cowboy. Rapaz, realmente movimentou a noite que eu porém esse na última sexta-feira, hein? Ó, e amanhã vai ser definida aí a revanche entre Raimundão e Cowboy, né? Já tem muitos desafiantes aí pro Cowboy, mas o Cowboy realmente tem que, né? Tem que ver a situação, né? Porque realmente... A revanche é Cowboy e Raimundão. O Cowboy quer a revanche. Rapaz, Cowboy, vamos analisar a situação direitinho aí. Galera, são 20 horas mais 56 minutos. Vamos trazer mais um TBT aí. E amanhã tem mais um show. Valeu! É o Cowboy! Galera do Rancho Negro Feliz! Meu parceiro Zé Cornélio! Faz sucesso aí! Mais uma! Para a Raquel! Raquel gosta, Raquel gosta! Dança, Raquel! Só fala os galetos ao vivo! Bora, João Boi! Bora, Neide! Por onde tu andas que não vem mais me ver? No mesmo lugar espero por você. Bora, mano, Vitros! Um abraço! Eu te acompanho onde quer que vá. Se bater saudades, vem me procurar. Ah, eu vou te amar. Você precisar, vou te amar. Vou te chamar de papaizinho quando você precisar. Por onde tu andas que não vem mais me ver? No mesmo lugar espero por você. Alô, Mariane, papatian. Eu te acompanho.